O sucesso no tratamento de dependência química passa por uma decisão radical. É preciso parar totalmente para que o processo terapêutico tenha sucesso. Meu nome é Mário, sou um dependente químico em recuperação, estou há 21 anos sóbrio. Eu saí daqui no dia 27, às 14 horas, trabalhava na segurança. E eu não bebia para vir trabalhar. Agora, quando eu saía, eu bebia. Mas bebia sem controle, sem domínio e sem medida. E eu fui dormir às 11h30 da noite, coloquei o relógio para despertar no dia 28, às 4h30 da manhã. Eu acordei no dia 29, meio-dia e meio. Isso é como alcoólica. Eu saí dali, eu fui direto no consultório médico, lá na Avenida Índico. Falei com o médico, falei, doutor, eu já perdi minha família, eu perdi diversos empregos, eu estou bebendo demais. E eu preciso parar e eu não consigo. Eu consigo um dia, dois, aí quando volto e tomo os 3 dias de uma vez só. E eu não tenho controle, não tenho domínio, eu preciso de ajuda, eu quero um remédio que me faça parar de beber. E o médico falou assim, olha, remédio, medicamento químico, eu não tenho. Eu posso te encaminhar para um lugar, se você quiser parar como você está falando, você vai parar. E graças a Deus foi, aconteceu. Eu, quando cheguei a primeira vez na Associação Antialcoólica, o primeiro dia que eu fui lá, naquele dia que eu fiquei, o cara falou assim, eu bebi tantos anos e estou há tantos anos sem beber e minha vida mudou. Eu falei, isso é mentira. Aí eu chegava, eu estou há 2 meses, eu estou há 6 meses, eu estou há 15 anos, estou há 20 anos. Pessoa de 32 anos. Eu falei, isso é mentira. É verdade. Hoje eu tenho consciência do que eu estou falando e fazendo. Desde que eu entrei para a Associação Antialcoólica do Estado de São Paulo, que eu comecei a ver a vida como ela realmente é e valorizar a vida. Porque antes ele não gostava de ver as pessoas bebendo. Porque eu acho que era chato para ele, ele sentia vontade, né? Mas agora, e depois dos 6 meses, para ele tanto fazia. Se a pessoa estava perto bebendo ou não. Muitas vezes a gente vê a pessoa, eu canso de ver às vezes uma pessoa bêbada e a mulher xingando, não quer um traço, que isso, que eu às vezes eu falo, gente, vocês têm que entender que é uma doença. E por outro lado eu entendo que também não é fácil para a pessoa que está do lado, né? Por isso que os dois têm que se tratar. Eu levo muito a sério essa frase, não é mais tempo. É tempo de valorizar, é tempo de viver. O cara só vai parar de usar droga quando ele quiser, tá ligado? Não pode, pode fazer o que você quiser, moça. Você pode rezar, amarrar, bater, dar tiro, o que você quiser, mano. O cara só vai parar de usar droga se ele quiser, se Deus tocar no coração dele ou se ele vê que, mano, que ele não aguenta mais ficar no lixo, tá ligado? Aí o cara vai lá e para, velho. Eu só parei quando fui na rua, fiquei 7 meses na... Fiquei na Cracolândia já, fiquei, voltei, fui internado, voltei, vai, volta. Porra, mano, o bagulho é uma batalha, viu, moço? Não vou mentir não, velho. Veja agora alguns conselhos da psicóloga Silvia Pacheco e sua análise sobre quando as pessoas estão mais vulneráveis e sujeitas à dependência química. O problema todo começa na adolescência, né? Então, aquilo que eu falei, quanto mais cedo começa o consumo, maiores são as chances da pessoa se tornar dependente químico. Então, é dificilmente uma pessoa que não usa drogas na adolescência, ela vai consumir a droga, consumir de uma maneira abusiva, né, depois de adulto, né? Então, tem que proteger nossos adolescentes. Não existe droga lícita para adolescente. O jovem não pode, o adolescente não pode beber, né? O cérebro está em formação. E também um dado importante que a gente sempre tem que foi levantado na última pesquisa, né, realizada pela Unifesp, que metade da população é abstêmia, não bebe, né? Então isso é um dado importante, mas os que bebem, bebem muito. As pessoas já estão comentando, olha, você tá bebendo demais, seu trabalho já não está sendo tão produtivo, né? Já tá interferindo em vários setores da vida dessa pessoa. Eu procuraria ajuda, seja onde ele tiver mais condições. Tem o AA perto da sua casa? Vá ao AA, veja lá, troque experiência, né?
recebo orientações. Tem o NA? No NA. Tem o CAPS? Se aceitar, vá ao CAPS. Procure uma ajuda de um profissional especializado e escute. Nestes endereços eletrônicos, você encontra informações sobre locais que abrigam e tratam de dependentes químicos, além de grupos de ajuda tanto para eles quanto para os seus familiares. brasil.gov.br/observatório-crack. clinicasderecuperação.com.br. No site da Prefeitura de São Bernardo do Campo, você encontra o link para o CAPS, Centro de Atenção Psicossocial. Aqui é possível saber mais informações sobre o serviço. saobernardo.sp.gov.br. Para outras informações, visite nosso site tvt.org.br/bom-para-todos. O Brasil avança na questão do tratamento dos dependentes químicos. Muitos governantes já têm claro que o problema não é de polícia, mas sim de saúde pública. É preciso que todos tenham essa compreensão, porque também está cada dia mais evidente que o acolhimento ao doente é o melhor caminho para a redução de danos provocados pelo consumo de drogas, sejam elas lícitas ou não. O Bom Para Todos fica por aqui. Até a próxima.